O dólar comercial no Brasil fechou o último pregão do mês de janeiro, cotado a R$ 3,15. A desvalorização da moeda norte-americana no acumulado desse ano de 2017 ficou em 3%. Vamos relembrar, então, a movimentação no acumulado destes últimos 30 dias para a moeda aqui no Brasil. Relembre com a gente que no dia 29 de dezembro, último dia útil do ano passado, dólar fechava a R$ 3,24. Essa era a cotação da moeda no fim de 2016. Primeiro dia útil de 2017, 2 de janeiro, começou com alta, veio para R$ 3,28 o dólar comercial. Aquele valor ali foi o mais alto dos últimos 30 dias. De lá em diante, o dólar veio recuando. No dia 19 de janeiro, operava R$ 3,20 e na última segunda-feira, dessa semana, dia 30 de janeiro, alcançava o menor valor de todo esse período, chegava a R$ 3,12. Lembrando que operou na mínima do dia aos 3,10. 3,12 foi o valor de fechamento. Essa última terça-feira, dia 31 de janeiro, portanto, encerrou com o dólar cotado a R$ 3,15 aqui no Brasil, registrando, portanto, queda de 3% no acumulado do ano. O movimento de queda que se viu para o dólar comercial também foi visto para as commodities brasileiras que são exportadas, como a soja, por exemplo. Dólar influencia diretamente o valor pago pela saca da oleaginosa. Com isso, a soja perdeu preço também já no acumulado deste 2017 aqui no Brasil, queda é de 6,5%. Vamos rever os valores então para a oleaginosa. Lembre com a gente que no último dia útil de 2016, 29 de dezembro, o valor médio pago pela saca no país era de R$ 71,65. Este valor se manteve o mesmo até o início de 2017, já que não haviam movimentações no mercado, não haviam negócios. De lá para cá, o mercado oscilou com tendência negativa, seguindo a queda do dólar aqui no país. No dia 19 de janeiro, o valor médio da saca a nível nacional era de R$ 71,35. Segunda-feira desta semana, dia 30 do mês, os valores recuaram bem, vindo para R$ 66,92. Lembrando que neste dia foi o dia em que o dólar caiu muito, veio para R$ 3,12. Esta última terça-feira, 31 de janeiro, trouxe leve recuperação de apenas alguns centavos no valor médio da saca da soja no Brasil, fechando a R$ 67,00. Enquanto, portanto, nesses últimos dias, nesse último mês, o dólar caiu 3% no Brasil, o preço da saca de soja caiu 6,5%. Além do dólar, outro fator que influenciou também a queda da soja aqui no país foi a baixa da soja na Bolsa de Chicago, a plataforma que negocia a oleaginosa e a referência mundial. Essa queda por lá esteve influenciada pela expectativa de uma safra muito volumosa aqui na América do Sul.